Durante a campanha eleitoral, na BAHU, e lá no ano, no recensia, tolando no ano, no recen Lima, fulano abril, né? Acontece a ONA cidadão Balung, que a grupo NB, halo acto crime, rode assalta militantes do partido Balung, no atuda Penitele, banhira a segurança ba campanha. Porta-voz Penitele, superintendente C. Fernando Araújo Hateten, Penitele esforço, rode buca tuir autor crime, sirene. Polícia Nacional Timor-Leste, Serviço Magas Teves, rode assegura, campanha NB lá o dia que. Mas bem, e a parte de balo, e o nosso incidente, nessa dia 21 de abril de 2023, e o incidente de balo, o nosso e a área Teres, Luihun, o resulta vítima partido balo, canec, nessa guita, outro atene, e outro haré, e a mídia social, não mais ia televisão. E nosso e a de 23, três pentelita hetan tuda husi ema desconhecido e o pentel hetan kanek e ora sin dedau suspeito si na bem maka halo na halo krimi hasoro militantes partidos de liu e tarte ne katik tare ia media ne partidos si na te nia militantes de baluma hetan tuda kanek e ora sin dedau pentel e área refere, ne bem maka itenia militância hetan kanek ne buka tuirela te hinkata ke tem barak ite belate ne sema fione tambe medva e ma barak e pentel fortien ba pentel hodi buka tuir hodi hodi hatene sing ni hala hal sigurança ma ba ni tutura kanek e agora le dau ke ni amos kone sound dia te hinkata ke ba wing itenia sila bele apontestan. Ter dado o CCNE, crime eleitoral sanulo, composto o município Viqueque, Hitu, Rua Ihabaucau, no Manofai Ida. Antes da campanha eleitoral, Halao, segundo o comandante-geral Penitele, comissário Pedro Belo Hateten, Penitele, se la tolera crime e atividade de campanha no eleição parlamentar Tinarindua, Rua Nulo Recentolo. Marito da Costa, GMN.